É mato que não acaba mais, dá para esconder sem muito esforço. Nós estamos no setor Paulo Estrela, aqui em Goiânia, e a situação dos moradores está muito complicada. Aqui, olha só, a altura do mato, gente, mais dois metros de altura. O pessoal que mora aqui na região não aguenta mais, por isso eles reuniram para falar com a nossa equipe. Porque aqui são vários lotes vagos, são lotes particulares, segundo eles tem até lotes é, de áreas públicas. Independente de quem é o dono, o problema acaba com os moradores aqui da região, né? Perfeitamente aqui o residencial Paulo Estrela e a nossa região estão tá precisando urgentemente que a Comurg assuma o papel dela na questão de fazer a roçagem aqui dos, dos lotes. Vagos e também das áreas públicas. O mato está tomando conta do residencial Paulo Estrela. Olha só, os postes também, a maioria deles não tem nem lâmpada. É, é complicado aqui à noite, então, para passar aqui tem que ter muito ânimo, né? Perfeitamente, ainda mais aqui nesse pedacinho, nesse cruzamento, né? Aqui é escuro, mato alto, insegurança e nós estamos aqui à mercê do Poder Público que precisa tomar sua iniciativa de fazer a sua parte. Como aqui é uma área que está praticamente abandonada, o pessoal aproveita, né? Olha aqui o que tem de entulho aqui para dentro. Não está nem no gibi, meu amigo. Olha isso. Lixo aqui também é detalhe. Perfeitamente. Aqui é um dos locais que está precisando do gente da comulga, é, fazer a limpeza. Agora vamos convidar vocês para entrar dentro do residencial, para vocês verem a, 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 as áreas públicas tomadas pelo mato e lixo em tudo quanto é lado. Então vamos lá. Olha aqui, esses containers de uma obra aqui perto. Não dá nem para ver mais, né, seu Davi? Não, de jeito maneira nenhum. Isso aqui está um perigo constante à noite para nós, que somos moradores aqui. Sofremos demais com isso aqui. É muito arriscado a gente sair daqui à noite. Olha, é um setor bonito, novo, assim, apesar dos mais de 40 anos que o senhor Davi mora aqui. Mas está muito desorganizado, gente. Lixo, para tudo quanto é lado. Você olha lixo, é mato, é mato, é mato. Aqui, quando não é lixo, é mato. Quando não é lixo, é mato. Tá tomando conta do residencial. E a situação desse setor, minha querida? Nossa, a rua 1 está terrível. Vai lá para você ver o tanto de lixo que tem lá. O que está acontecendo com esse setor? O setor está muito. fica mais de semana sem catar lixo. O lixeiro não passa, os cachorros derrubam lá todas as coisas. E nada do poder. Nada, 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 nada. Chegando aqui, o senhor Davi veio nos guiando no carro dele, mas não parece. O que, que é isso? Gente, é até interessante a cena. Perfeitamente, para você ver o nosso sofrimento aqui. O que, que aqui... é isso, esses fios aí, essas mangueiras? É Pessoas que vêm de outros setores joga isso aí. Aqui tem de tudo, aqui é um verdadeiro lixão de material de construção, de fiação, sapato, ali ó, pé de coco cortado, tem pneu, tem garrafa, tem osso de vaca, de gado ali em cima. Olha isso: ossos de vaca. Olha ali, mais, olha ali mais ossos, gente. O que que, que ossos são esses? São de algum açougue? É, de de gado. a gente não sabe quem joga aqui. Isso deve ser à noite, entendeu? Aqui se acha de tudo nesse pedacinho de terra aqui. E aqui é uma área pública, Que, que é a área pública? Esse, esse matagal aqui era é área pública, onde a prefeitura tinha que fazer o seu papel que roçar. Tinha alguma destinação aí para fazer? Que que é? Escola, né? Um porto de saúde, que gente não, não tem no residencial, mas infelizmente fazer o quê? E olha aqui, gente, mais ossos, mais ossos, muitos ossos. Olha aqui, gente, mais ossos ali. Só pode ser um local de desova, de algum açougue. Não é possível que tem tantos animais aqui na região morrendo desse jeito. Sim. Essas desossas aqui vêm à noite, joga, a gente não sabe de onde que sai. E os urubu aqui faz a festa. Essa situação aqui é muito feia, né? O que vocês estão vendo aí, ó. Só lixo, o pessoal vem aqui descaradamente, joga lixo aí. Mesmo a gente olhando aqui, morando, escuridão que vocês veem aí que não tem, né? Não de... tem iluminação. E aquela rua lá em cima da, tá pior ainda. Bandido aqui, como é que tá a situação? Fazendo a festa. Já tem até a música, né? Fazendo a festa. Né? Rouba mesmo, Furta mesmo. Sim, aqui pode contar nos dedos aí a pessoa que não foi, já tomaram os seus celulares, que já invadiram casa, que já arrombaram portas, entendeu? E outra coisa, o policiamento da região é pouco. O efetivo é pequeno, cresceu demais a nossa região. Nós estamos aqui no Paulo Estrela, daqui na Vila Pedroso, de carro, 10 minutos. Aqui tá muito difícil, mato muito alto, não tem segurança. Em é particular, né? Pedir que eles limpem. A prefeitura, eu não sei. Hein? Sei que tem que tomar uma providência aqui nesse setor.